Muito bem, nos últimos dias, todas as atenções estão voltadas para a caça do Lázaro, mas no Brasil tem vários outros sendo procurados, violentos, foragidos, há alguns anos. Aqui em Minas Gerais, uma lista foi divulgada no início deste ano com 12 mais procurados do estado. Assim, né, a gente vai mostrar aí o que está acontecendo, que a polícia é que aponta isso, vamos ver. Na lista dos mais procurados de Minas Gerais, 21 nomes. As fotos e detalhes sobre cada um dos foragidos estão publicados no site Procuras. No topo está Dalmo Gomes dos Santos, natural de Contagem, um dos líderes do tráfico de drogas na Grande BH, com atuação violenta. Possui ligação com uma das maiores facções criminosas do Brasil e com narcotraficantes paraguaios. As investigações apontam que ele pode ter fugido para o exterior e ter feito cirurgias plásticas para mudar a fisionomia. Márcio Carmo Pimentel, de Ipatinga, Vale do Aço, é considerado um dos mais perigosos assaltantes do país, conhecido como o Rei do Cangaço. Tem pelo menos 13 mandados de prisão em aberto em 4 estados. Participa de ataques violentos a bancos, carros fortes e transportadoras de valores. Emanuel Monteiro Caires de Almenara, Vale do Jequitinhonha. A crueldade dele assustou até os policiais na época do crime. Ele assassinou com 35 facadas uma professora com quem namorava e a filha da vítima, de apenas 6 anos, em Betim, na Grande BH. A divulgação dos rostos desses criminosos tem ajudado a polícia a capturá-los. Nas 3 edições anteriores do Procura-se, 29 dos 41 alvos foram presos. As instituições trazem justamente esses alvos que precisam ser retirados de circulação. A gente também diminui a sensação de impunidade que se tem, muitas vezes, né, ao ver criminosos reiterados em liberdade. A lista deste ano foi divulgada em abril e em apenas 2 meses um deles já foi encontrado. Clébio Pereira Rosa estava foragido há 3 anos. Suspeito de homicídios e de chefiar uma gangue do tráfico de drogas no aglomerado da Serra, região centro-sul de Belo Horizonte. Indivíduo de alta periculosidade. Estava sendo monitorado há 60 horas ininterruptas, né? O trabalho de inteligência todo que permeou essa operação, né, fez com que nós fizéssemos aí a prisão dele de forma indubitável. Outros 2 homens do Procura-se também atuam no aglomerado da Serra, maior comunidade da capital mineira. Na lista, ao todo, há 8 foragidos de Belo Horizonte. Nessa busca pelos criminosos mais procurados do estado, o sistema de segurança pede o apoio da população. As denúncias por meio do 181 são sigilosas e podem contribuir muito para a captura. As denúncias são imediatamente disparadas para as unidades policiais de área e eles fazem essa verificação. E o importante, a unidade de área ela tem que dar um retorno do que aconteceu com aquela denúncia. E o cidadão, através de um protocolo que ele recebe, ele pode acessar o resultado e o desenrolar da denúncia que ele fez. Contamos muito com o apoio da população e esse apoio é imprescindível para o sucesso das nossas diligências.